Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo. E se você não deixar o like aqui no vídeo, galera, vocês não vão me ver nunca mais. Galerinha, por favor, deixe um like, porque, meu, o Wolf, ele me contou porque ele tinha que estar de cama, descansando, porque ele tá doente. Tá sendo... vou falar com a minha voz, galerinha. Tá sendo quase impossível, galerinha, fazer essa voz do cara. Tá sendo muito complicado mesmo. Porque, meu, a minha garganta tá doendo. Eu tô com febre, tá ligado? Tá muito complicado. Só que eu não vou desapontar vocês no compromisso de gravar os 3 vídeos por dia. Então, meu, por favor, deixa o like aí embaixo, porque é muito importante mesmo. E, meu, o YouTube tá bem bugado, velho. Vocês viram que ontem tava super bugado. Faz mais de uma semana que ele tá bem bugado e não tá entregando os vídeos pra vocês. Então, mano, venham aqui no canal, confiram tudo mais, porque, velho, isso é muito importante mesmo, galera. Então, meu, se você perdeu algum vídeo no canal hoje, confere. E assina que é o terceiro vídeo que vai sair hoje, tá ligado? Então, meu, eu conto com vocês, de verdade mesmo, porque tá bem complicadinho, galerinha, beleza? Então é isso aí, amo vocês demais, tamo juntão, velho. É nóis, agora fique com o vídeo e vejam os outros vídeos de hoje, demorou? Amo vocês, fui! Ai, eu não aguento mais ficar dentro dessa casa. Ai, meu Deus do céu. Mas será que ela foi lá realmente falar com o pai dela? Ai, se ela foi e conseguiu me livrar dessa, eu vou ficar muito feliz, mas muito feliz mesmo, tá? Eu acho que eu vou ir lá. Será que alguém vai me ver saindo de casa assim do nada e tudo mais? Eu acho que não tem nenhum problema, né? Sei lá. Só dá uma passadinha lá, não vai fazer mal pra ninguém, né? Bom, meu pai não tá em casa, o meu bisavô também não, ninguém tá em casa, acho que ninguém vai perceber. Ai, eu vou olhar. Tá, deixa eu ver se ela tá ali na prisão, o tio, falando com o pai dela. Ai, por favor, que ela esteja. O quê? Aconteceu aqui. Aqui tava a minha parte maligna, porque tá tudo destruído. Ele escapou de alguma forma. Ai, meu Deus do céu. Será que ela falou com o Kakashi? Ai, meu Deus do céu, eu espero que ela tenha falado, sério. Eu espero mesmo que ela tenha falado. Eu espero. Ai, meu Deus do céu. E agora, cadê? Onde será que ela tá? E aí, garotinho? Hã? Isso mesmo, vem aqui. Oi, quem é você, doutor? Você é um doutor? Ah, você, eu sei quem é você. É, bom, eu sei que você está precisando de dinheiro, né? Como você sabe disso? Você anda me espionando por um acaso? Não, claro que não. É porque eu sei das coisas. Bom, um cientista sempre sabe das coisas. Tá, e o que você quer comigo? Bom, como eu posso te dizer? Eu estou organizando um campeonato ninja, onde vai envolver vários e vários ninjas. E eu queria chamar você pra participar. Um campeonato ninja. Tá, e o que eu tenho que fazer nesse campeonato? Bom, é muito simples. Você vai ter que enfrentar algumas crianças ou jovens e tudo mais. E ganhar delas em uma batalha lá na arena. Só que tem um preço esse campeonato. Um preço. Ah, me diga, qual é o preço desse campeonato? Bom, você só tem que me dar uma amostra de cabelo, alguma coisa do seu DNA pra mim meio que matricular você no campeonato. É só isso? E qual é o prêmio? Bom, o prêmio é $1 milhão. Meu Deus, é muito dinheiro! Tá bom, pode pegar então um pouco do meu DNA. Ah, tudo bem, pronto. Começa amanhã, boa sorte. Ai, meu Deus,
será que eu fiz o certo de me matricular nesse campeonato ninja? Quem será que vai participar? Será que é alguma coisa legal, digamos assim, tipo, será que não é ilegal? Ai, meu Deus. Se for uma coisa ilegal, ai, tá, tudo bem. Agora eu preciso encontrar o meu pai e saber o que aconteceu ali na cadeia. Ai, meu Deus do céu, cadê o meu pai? Cadê o meu pai? Cadê o meu pai? Tá, tô chegando em casa. Ai, ai, eu vou entrar, vou descansar, porque amanhã eu tenho que estar preparado para aquele campeonato e eu tenho que dar uma maneira de sair do castigo até amanhã. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, não, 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 não. Eu já vi você aí, garoto. Ai, meu Deus. Entra aqui dentro. Ai, meu Deus, tá bom. Ah, oh, oi, papai. Por que você tava lá fora, senhor Caruto? É, nada, eu fui tomar um ar só, é isso. Ah, tomar um ar, então por que quando eu cheguei você não estava lá fora tomando um ar? Eu precisava ver o que aconteceu, papai. E eu fui até a cadeia e tava tudo destruído. E aí, sei lá, agora eu vou ser preso pra sempre. Bom, o cara do reverso, ele fugiu, mas eu vou ir conversar com o Kakashi daqui a pouco. Ele pediu pra conversar comigo, só que temos um problema, você me desobedeceu. Então você vai estar de castigo mais uma semana, tá bom? Não, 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 papai, uma semana não, por favor, por favor. Uma semana de castigo e não se fala mais nisso, garoto. Vai lá pra cima. Você tem alguma coisa pra fazer amanhã, por acaso? Não, claro que não. Tá, eu tô indo lá pra cima. Claro que eu não tenho. Eu vou lá pra cima, papai. Ai, meu Deus, sendo que eu tô de castigo. E agora, como que eu vou participar daquele campeonato? Tem muito... é muito dinheiro envolvido. Ai, agora, será que eu conto pro meu pai que eu vou participar desse campeonato? Ai, meu Deus do céu. Eu vou contar pra ele. Eu vou contar pra ele. Papai! O que foi, garoto? Eu tenho que te pedir uma coisa. O quê? Bom, eu preciso sair de casa amanhã porque vai ter um campeonato ninja e eu preciso participar. Ah, como que você sabe do campeonato ninja? Você é apenas uma criança! Um cara me contou hoje na rua quando eu saí desobedecendo você e eu me inscrevi. Quê? Você se inscreveu? Sim, por quê? É porque eu, o seu avô, a sua tia, digamos que é um campeonato meio que da família esse ano. A gente quer ver quem de nós é mais forte e a gente não queria que você se inscrevesse. Ah, então vocês estão com medo de perder pra mim, é isso? Ah, eu vou participar desse campeonato sim amanhã. Eu posso estar de castigo, mas já que é um campeonato de família, eu vou participar sim. Ai, meu Deus, tá bom. Você pode ir pro campeonato e voltar, tá me ouvindo? Tá bom. E eu espero pegar você na final também. Tá? Porque eu não vou dar mole pra você. Ha. E você acha que eu e o seu avô vamos dar mole pra você, né, garoto? Vamos ver, então. Quem de nós vai sair vitorioso, então? Ai, meu Deus do céu, viu? Então quer dizer que é um campeonato entre a família. Aí sim que eu vou... aí sim que eu vou me dar o meu melhor. Eu vou conseguir ganhar isso. Eu vou conseguir ganhar isso. Nem que seja a última coisa que eu faça. Então eu vou começar a minha preparação agora. Eu vou começar agora a minha concentração. Eu quero ver. Eles podem ter conseguido o olho universal recentemente,
Mas eu tenho certeza que eles não conseguem usar ele 100%. Eu tenho certeza que eles não sabem os segredos que o olho universal pode trazer pra pessoa. Eu vou começar a juntar energia agora. Esse dinheiro vai ser meu. Esse dinheiro vai ser meu. Eu só espero que a Kurina consiga falar com o pai dela pra tirar, pra eu não precisar voltar pra aquela prisão. Só espero isso. Mas agora eu tenho que focar nesse campeonato. Eu preciso mostrar pro meu pai e pro meu avô que eu sou bom, que eu consigo ganhar deles. Eu vou conseguir ganhar esse campeonato, custe o que custar.